Começámos o vídeo e já me estás a mandar calcar. Só para ver, só para ver. Ainda agora começámos o vídeo, calca lá. Ora então, malta, hoje andamos aqui num clássico dos anos 80-90, um Corsa GT, aqui do amigo Ricardo, que ele já nos vai falar um pouco mais acerca da máquina. Fica por aí, isto é um Corsa que já se vê muito pouco, Verdade. Subscrevam, partilhem, o homem vai já mostrar o que é que está aqui e quais são os planos futuros para a bomba. Bem, vamos lhe dar só uma terceira assim. Terceira. PSTV Tech, até se louça! Mas o gajo ainda sobe com vontade. Até às 7. Até às 7. Eu já ia mudar e estás-me a obrigar e até às 7. Olha agora. É pá, vocês são uma malha. Até às 7. Já ia trocar. Até às 7. Bem, até já, malta. Pois malta, então sejam bem-vindos aqui ao início do vídeo. Hoje andamos aqui com o amigo Ricardo. Ricardo, diz olá às pessoas. Olá pessoal. Olá pessoal. Ora, então hoje andamos, o que é que me trouxeste? Andamos no quê? Num Corsa? Um Corsa GT. Mas isto é o A, não é? É o Corsa A. É o 1300, foi dos últimos. É de 89. Esta série começou em que ano, sabes? Esta série começou em 87 com estas frentes. Anteriormente havia o chamado SF. Tinha aquele para-choque inteiro, aquela grelha grande, pronto. Depois passou para GT, com esta grelha já separada do para-choque, aquele para-choque mais bicudo. Sim, faz aquele bicozinho ali à frente. Tem um motor 1300, 3SB de código de motor. Sabes isto de cor? Percebes? Já percebo um bocado. Isto é aquele modelo mesmo quadradão. Mesmo antigo, olha. Exato. É 1300, eles foram 1300 aí até junho, julho, não sei. Mais ou menos quando é que foi, depois passaram a 1400, que basicamente é parecido, o código de motor é 14NV. E ainda era de carburador? Ainda era de carburador, que foi os antecessores, ou MK2 quando passou para aquelas outras... Para as outras frentes, mais parecidas mas mais arredondadas, exatamente, tipo um restyling. Exatamente. O bom do carburador é... Porque a gente agora já não existe, né? Se não é estes carrinhos velhos, os old school, a gente já não sabe. Aliás, para as nossas idades a gente já nem sabe o que era isso, é mais para os nossos pais. Isto aqui mas o bom é que tipo, não há lag nenhum, é carregas e eu. Carregas e ele vai. Eu respondo logo. Isto logo é para tirar de cima de tudo. Não há aqui nada aqui. Não há cá o computador a pensar que ele vai andar. Nada. Ele carrega e ele bumba. Ele anda logo. Ora, isto de origem tinha quantos cavalos? Pá, ele normalmente é 70 cavalos, pelo que eles dizem. Sim, 70 cavalos para 90, que não era assim, exato, nada não, mal. Não era muito mal. 70 cavalos, do carburador é duplo. Duplo carburador, sim. Trabalha por vácuo para abrir a segunda borboleta, embora eu tenha anulado isso. Uma mola, vi aqueles... Aprendi com os brasileiros. Sim, porque os Zucas do início está bravo. Aquilo no YouTube a ver vídeos brasileiros e tal, trocar o vácuo pela mola, não sei o quê. Aquilo quando carregas, o que é que faz? Aquilo era com o vácuo ia abrindo a segunda boca, com a mola, assim.
assim que carregas, ela abre logo. Abre logo. Ou seja, tens logo o débito, por isso é que ele faz um bocadinho de lag em baixo. Sim, mas epa, nota-se quando ele deve meter muita, ele faz um género de poço, vá, digamos assim. Mas quando sai, sai mesmo. Mas quando sai, sai mesmo. Tu a pousaste aí na padrada. Aquilo até fica com asma. O gajo fica com problemas. Problemas de respiração. Fica com problemas de respiração, o gajo. Exato. Mas ele agora está um bocadinho melhor, porque foi na sexta-feira até. Fui ter com o meu amigo Mari, é quem trata do... Posso ter saído primeiro? Pode, sabe? Imagina ainda bem, pá! O meu amigo Mari, que é o que trata do motor do carro, claro. Mário Rui Constantino, para quem queira ver aí o tratado dos Corsas do Aço. O homem dá-lhe bem Corsas. O homem é que lhe dá. Ele afinou-me bem o carburador, teve a abrir um bocadinho os giglas para não fazer... poço e tal, e o carro agora está mais... Não, está muito nice. Está mais lineado. Está muito nice. Isto é mesmo um carro à antiga, meu. Manómetro de temperatura de água, temperatura de óleo, bateria... Embora o do óleo não trabalhe assim muito está bem... Está maluco. Está aqui um bocado doido. Mas funciona. Não, mas é mesmo à antiga. Quadradão, mas a informação está cá toda. Agora a gente... Aliás, agora há muitos carros sequer sem manómetro de água. Já. É rotação, velocidade... Pouco mais, e depois é informaçõezinhas e computadores de bordo. Quando ele começa a arder, já sabes, olha, está quente. Quando ele começa a arder, ele já sabe. O apoio lombar é brutal neste carro, meu. Nunca tinha andado num Corsa destes. Nunca tinha. Não. Epá, isto é género para quê? Isto tem mesmo já o género para quê? Ainda tem nervo, pá. Tem um grande nervo, não é isso? Este motor foi todo... Foi refeito. Na altura que o comprei. Tu deves conhecer o Carlos da Tarras Gatuna. Conheço, não conheço o Carlos. Antigo Carlos XR2, da altura do Moá. Quem se lembra do Moá? É meu amigo, meu mecânico também. Foi ele que também deu-lhe aqui os toques. Ele aqui neste carro só mexeu quando o comprei. Depois fui ao Mário, porque pronto, o Mário... Trabalha com isto todos os dias. Uma pessoa que trabalha com isto todos os dias é diferente. Há sempre mecânicos, a gente sempre ouve falar. Pá, este gajo é bom em ondas, este gajo é bom em G40. Exatamente. Há sempre um gajo que se especializa numa. O Carlos, quem queira saber, está a rasga tudo: jipes, ondas, vão ter com o homem. O homem aí é que ele demite. Fui para o Mário, ele é que tratou-me do carro, porque ele mexe com isto todos os dias. É muito mais fácil do que uma pessoa que não mexe andar à procura. E assim um gajo ajuda também os amigos todos. Olha, de suspensão, o que é que isto tem? A suspensão tem um coilover Jome. O carro dá para bacaninho. Está bacaninho mesmo. Metilha a barra anti-aproximação 1,5. Foi feita pelo meu pai e pelo meu padrinho. Na altura tinha uma oficina de tornagem. Entretanto já fechámos. Mas na altura fez-se a barra. Travagem. Travagem Astra F. Ah, é de Astra? Sim. 236 ventilada. Com as bombas maiores. É o limite para estas jantes do GT. Está a roçar quase. Passa folha de papel. Está ali folhinha de papel. Não, ele também trava bem. Trava bacana. Trava bem e trava direito, meu. Trava bem e trava direito. Normalmente nestes carros desta época havia sempre uma que ia mais que a outra. Que um gajo faz aí, ir aos encontros e passear, brincar um bocadinho. Ou seja, queres manter este carro o mais original possível, só melhorado. Só melhorado aí em nível de segurança, então este não vale a pena. O motor ele está original. Total original. Não pensas em meter cá pistões, nada disso. É como está e como ele fica. Exato, fiz o... E anda muito, muito bem. Fiz o kit de... É o carburador, meu, o gajo carrega. Fiz o kit de descarbonização, as juntas todas e tudo, nem tirei. À cabeça nem nada, foi só foi tudo original. Mínimo, encaixa, tá bom. E ele, isto funciona o distribuidor por vácuo. Uhum. E ele tem aí a válvula, não faz bem o avanço, mas mesmo assim o carro anda bem. O carro está a andar, claro, não é um carro novo, né? Não é um carro. Claro. Com turbo e não sei o quê, mas olha lá, terceira, o gajo carrega e o carro vai, meu, o carro vai com vontade, meu. Repara, é um carro que se nota, não é um carro com muitos cavalos,
lógico, mas para os cavalos que têm, para o peso que têm, pá, anda bem, anda bem. Isto aqui quando eu comprei tinha uma cena que dava mais emoção, que andava a perder gasolina, então olhavas a roda atrás, entravas na rotunda, andava grandes slides, aí, mesmo grandes slides. Mudei os pneus a pensar que eram os pneus, afinal andava a perder gasolina. Fogo, isso é um perigo. Yeah. Cara, isso, se calhar vou pôr uma barra aqui, como tenho a de cima. Vou pôr uma por baixo. Pá, e está finalizado, não vou mexer mais. Para andar a inventar, comprava um 1200 e punha lá motorzão. Está fixe, pá, e o carro ainda olha lá. Ainda se agarra aqui bem a curvar com um jeito grande. E o montante só para lá. Só. Pá, aqui há aqui um do óleo e está maluco. Não, mas os outros funcionam bem. Não, tu vais aí sem medo nenhum, vais má confiança. Não. Isto aqui para mim é tranquilo. Olha aí. Não, pá, o carrito é fixe, mano. Eu gosto da brava de carros velhos, portanto, o pessoal até farta-se nos meus vídeos. É pá, tu esses carros dizes que são todos fixes. Os carros não têm defeitos. É pá, logicamente têm defeitos. Mas o gajo não vem aqui para apontar defeitos. O gajo vem para curtir o carro. Isto é um tanque de guerra. Pá, isto é um tanque de guerra, meu. É história. É muito fixe, meu. Eu gosto da brava destes carros velhos. Eu, por mim, tinha um de cada. Era, tinha um de cada. Eu gostava de ter um G40. Também eu, pá. Não consegui arranjar nenhum. Olha, teve que ser um ponto GT. Olha que se diz. Também é bom carro. É bom carro. Bem, malta, já sabem, subscrevam, partilhem. Ficamos por aqui. Gás! Gás! Estamos de segunda? Segunda, pisa. Lá vai ele. Sete e muitos. Deixa só sete. Depois estragaste tu. Vai ele. Só sete. Tchau, malta. Vocês querem ver como é que agora se arranca? Eles querem. É, eles querem. Fazemos? É, dá-lhe. Os donos, eu só faço quando os donos deixam. Dá-lhe aí. É? Qual é a rotação que tu aconselhas nisto? Pá, é... Como está o chão molhado, não convém ser muito não, alto. Não convém ser muito, não vais sair o cara aí a escrever. É. Vamos lá? Vai, dá-lhe aí. Vamos a 250.